todos, um ótimo sábado, Ricardo Souza Orgânicos falando. Pessoal, vamos, de repente aqui, devido à chuva, né? Muita chuva aqui, ó, tudo nublado, tá? Chovendo bastante aqui, tá prejudicando um pouco as nossas mudas aí, tá? Mas infelizmente faz parte, né? Faz parte do contexto. E de repente você chega na sua muda de planta e devido à chuva ela tá assim, ó, cheia de mosca branca, tá? Isso aqui é fácil de tá se combatendo aí, muitas pessoas me perguntam, eu dou um antídoto aí, tá? E você vai fazer o seguinte, ó, precisar de um borrifador, tá? Se você não tiver um borrifador, você pode aplicar com esponja, mas eu prefiro aplicar com um borrifador, tá? Você vai colocar o quê? Um pouco de detergente, tá? E isso aqui, ó, a babosa, tá? Tirar essa calda da babosa aqui e tá colocando aí no seu recipiente, misturando tudo aqui, ó. Coloquei aqui pra vocês verem aqui, ó, tá? Coloquei tudo aqui, é um ótimo remédio, um antídoto, um inseticida natural, que ele é indicado pelos engenheiros agrônomos, né? Inseticidas químicos, e você vai estar usando isso aqui, ó, muito simples. É só você borrifar aí, ó, tá? Todas as folhagens dela, não se preocupe. Só não borrifar, só não passar o borrifamento aqui quando estiver fazendo sol, tá? Mas quando estiver assim, nublado de manhã, na sombra, pode estar colocando aí que é um ótimo combatente dessas pragas aí, ó. Rapidinho, tá vendo? Elas já começam a morrer, tá? E não prolifera mais. É só você ter cuidado. Embaixo das folhas com certeza tem. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Tem algumas ali. Tem que agir rápido, até antes que ela tome conta da planta inteira, tá? Pode pôr um caule também, tá? Embaixo da folhagem. Bom, aqui tá resolvido o problema. O combate é rápido e é eficiente, tá? Vou mostrar pra vocês agora o resultado. O resultado é rápido aí, ó. Tava cheia de mosca branca e coxinha. Cadê elas agora? Tá? Elas morrem imediatamente, tá vendo? O combate é eficiente. Se tiver bastante, tá? Se elas retornarem, que eu acho que não retorna mais, tá? Se elas voltarem aí, aqui ó, vou tirar umas aqui para vocês verem aqui, ó. Olha isso aqui, estão todas mortas, tá vendo? Morre na hora, tá? Não agride a planta, você deixando na sombra aí, em breve esse detergente ele vai evaporar, tá? Isso aí é indicado pelos engenheiros agrônomos, pelo pessoal do Embrapa, para estar colocando aí em vários, em diversos tipos de frutíferas. Frutíferas e plantas ornamentais, e se é indicado por ele, né? Então, que a coisa funciona de verdade, né? Eu já uso há muito tempo aqui, eu indico, tá? Aqui, ó. Não tem mais nada, elas caíram todas, ó. Tá? Não tem perigo de estar passando para as outras mudas lá embaixo, porque eu já testei aquelas mordinhas imediato, e ainda tem um pouco aqui, ó. Vou aplicar aqui embaixo, nessa folha. Isso você pode usar também na mosca negra, tá? Na mosca negra também tem. Combate é eficiente também, ó. Aí, ó. Esquece de colocar. Se sua planta for muito grande, tá? For muito grande aí, você vai estar muito devastado pela mosca negra, que é mais um pouco mais difícil de estar se combatendo aí, tá? Aí você corta algumas folhas, tá? Deixa as que tiverem menos prejudicadas, que ela vai brotar novamente, né? Bom, minha dica de hoje é essa aí, tá? Se gostou, deixa o seu like, compartilha para que outras pessoas vejam. E usa aqui, ó. Tem esse negócio que tá colocando inseticida químico aí. É só um pouco de detergente, tá? Tô fazendo propaganda não, mas esse aqui é o melhor que tem. Também o IP também é muito bom, tá? Eu uso o IP. E um pedaço de babosa aqui, tá? Ele substitui aí, segundo o... alguns agrônomos aí que eu acompanho, ele substitui a calda bordaleza, tá? Muito obrigado a todos, um ótimo sábado a todos e até o próximo vídeo.